Deputado Severino Ninho, do PSB de Pernambuco, um minuto. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, preocupado com a mobilidade e a questão da saúde no litoral norte de Pernambuco, estive em audiência com o secretário-chefe da Casa Civil, doutor Antônio Figueira, onde tratei da questão da recuperação da BR-101 Norte, no percurso Prazeres e Igaraçu, que está em dificuldade grande de acessibilidade. Também tratei com ele sobre os alagamentos constantes em frente à cidade de Tabajara, na divisa de Olinda com Paulista, e em frente à Funeso, em Ouro Preto, quando tem chuvas de alta intensidade, ninguém trafega, ninguém passa, ninguém vai, ninguém volta. E também sobre a UPAE de Abreu Lima, que irá atender 600 mil habitantes e está prestes a ser inaugurada, e é preciso agilizar isso. Muito obrigado, senhor presidente.